parte no, pero... Filmaste tudo? Filmei. Dei assim uma volta. Acho que é para mim aquela... Ainda não está tudo. Faltam os outros exercícios. Não falta nada, aqui só vou fazer isso. Vira, já. Posso? Pode.
poucas. É difícil. Mas não te vi subir. Não te vi subir. Subir não posso subir outra vez. Quero que eu suba. Eu não te vi subir. Ah, mas depois não salto mais assim. Então desce. Ali, aliás, só vi subir uma vez. Isso é para subir sem mãos. Sim, senhor. Olha que é difícil isto. Tá. Mas faz isso com cuidado antes que partas uma perna. Fantástico. Um, dois, três, quatro. Eu sou cinco, dois, três, quatro. Muito bem. Bom, já fiz mais. Elevação, fazes força e levas o corpo. E levas o corpo com os braços. Não, exatamente, fazes com a puxa. Isso é muito baixo para ti. Anda. Tá? É para os homens é 4 a 9 vezes. Para cima. Põe a mão, salta para um lado, salta para o outro. Só se for assim, de outra maneira. Olha, eu não salto um pouco. Já sei. Thank you.
sempre alguém semeia canções ao vento que passa. A poesia do PCP deu lugar ao discurso duro do PP, que quer comemorar o dia da restauração. Como deveríamos ter comemorado no dia 1 de dezembro e aqui, amanhã encontra meia dúzia de homens, arriscando também muito, arriscando também mesmo quase tudo, igualmente devolveram aos portugueses um país e uma bandeira. Pacheco Pereira também conhece a história e explicou o que distingue o 25 de Abril de outras revoluções. Se há na história portuguesa revolução, o 25 de Abril foi uma verdadeira revolução. Exatamente por ter sido uma revolução que permitiu a democracia política em Portugal, é que o 25 de Abril não tem dono, ou se o tem, é do Portugal e dos portugueses. A política fechou-se com Manuel Alegre e todas as maneiras de comemorar a Revolução. Todos aqueles que hoje disserem mal da Revolução dos Escravos estão, sem querer, a prestar uma homenagem ao 25 de Abril. Porque foi o 25 de Abril que restituiu a todos os portugueses, mesmo àqueles que são contra ele, o direito de viver sem medo, de falar sem medo e, sobretudo, a liberdade de discordar sem medo. Isso, goste-se ou não, deve-se aos capitães de Abril, a quem quero agradecer e saudar fraternalmente. A revolução no Parlamento, mas tal como há 22 anos, o 25 de Abril foi, sobretudo, uma festa de rua. O grande desfile das comemorações não poderia ser senão na Avenida da Liberdade. Entre os habituais slogans, o capitão de Abril Vasco Lourenço resolveu dar um toque de atualidade. Falou da nova ponte sobre o Tejo para propor ao governo que a batize Ponte Salgueiro Maia ou Ponte José Afonso. Tal como há 22 anos, o povo saiu à rua. Tal como em 74, os escravos foram um sinal de festa, mesmo que feitos de renda, para que não murcha. Este está sempre viçoso. Este não murcha. A Avenida da Liberdade foi mais uma vez o palco das celebrações do 25 de Abril. A música evocou a marcha dos militares de Abril, mas hoje foram os cifras que marcaram o passo pela revolução. Lá estavam os políticos, poetas, homens da Revolução e dirigentes sindicais, unidos no dia de Abril e ainda desavindos no 1º de Maio. Os trabalhadores vão estar a afirmar o direito ao emprego e o direito à dignidade do trabalho, isso é que é importante. O resto, as organizações, é aos trabalhadores que compete decidir os caminhos a seguir. Realmente consideramos que a festa do 1º de Maio é o dia do trabalhador, é um dia de festa, de reivindicação, pode ser comemorado em conjunto, como acontece em muitos países, independente pela instituição. Foi uma revolução que não houve guerra, não houve luta, foi tudo, pronto, sem luta. E em dia de balanço de uma revolução, o ex-capitão de Abril sugere o nome de Zeca Afonso ou Salgueiro Maia. Um pouco significativos para batizar esta nova ponte, devemos usar o nome de uma figura do novo regime. E quando o povo ouviu, aplaudiu a ideia. E festa. É assim há 22 anos, a grande festa do 25 de Abril. Data já de fim de século. Há ali um rapaz que está ali à frente. Era o nosso Salazar. Ele é que sabia. Agora isso dessas datas, como é que disse que era? 25 de Abril, 74. 23, 24, 25, 26. Conheço esses dias todos, mas há alguma coisa especial. Sente incomodado com a sociedade, com a mudança que houve. E claro, final.
Vasco Ortega de Almeida e Jorge Sampaio. E por um estilo, uma incursão pelo mundo das ideias e da música na RTP2. Estão a fazer a recolha do mel.
Thank you.